Ora viva, caros telespectadores, né? Sejam bem-vindos a mais uma live. Após o intervalo de uma semana, estamos de volta, né? Com um tema pertinente, um tema capital. Boa noite, boa noite! É verdade, é assim que nós começamos o nosso programa dos Sem Voz. Eu sou Adriano Batista e para o dia de hoje eu trago um tema pertinente, um tema capital. Um tema que diz: hoje, alguém pode ter o Espírito Santo fora da mensagem do profeta Caco Felipe? Durante o nosso debate, vocês vão poder concluir se é possível ou não hoje alguém ter o Espírito Santo fora da mensagem do profeta Caco Felipe. Para a abordagem deste tema, nós temos os nossos convidados em estúdio, ambos discípulos do profeta Caco Felipe. São eles o evangelista Benjamin Bento Kutenuka. Muito boa noite, evangelista Benjamin Bento. Boa noite a todos. Okay. Seja bem-vindo ao nosso programa. Muito obrigado. Graças. Muito obrigado. Nós é que agradecemos, não é? O evangelista está sempre disponível para poder então estar aqui a brilhantar-nos com as suas palavras, a fim de ajudarmos também a compreender os nossos telespectadores. E em seguida nós temos também hoje, né? Temos um novo nosso programa, que é o pastor Jorge Neto. Muito boa noite, seja bem-vindo. Muito boa noite, muito obrigado pelo convite. Muito bem. Sim, senhor. Discípulo do profeta Caco Felipe. Exato. Muito bem. Caros telespectadores, dizer que no programa passado, não é? Nós tivemos um certo número de partilhas e nós queremos que, desta vez, vocês ajudem-nos. Conseguem compreender? Nós queremos que desta vez vocês ajudem o nosso programa, isto é, a voz dos sem voz. Queremos que no dia de hoje consigamos atingir 1000 partilhas. É a nossa meta, 1000 partilhas. Convidem vossos amigos, vossos primos, vizinhos, passem o link do programa e diz que hoje mesmo é um momento muito alto. Queremos levar o nosso programa até 1000 partilhas. E por sua vez também vocês podem ligar, não é, para poderem fazer as vossas perguntas a partir do número 957-3514-69. Repito, 957-3514-69. É isso aí. Então, mais uma vez, sejam bem-vindos ao nosso programa A Voz do Sem Voz. Muito obrigado, doutor. Ok. O tema diz: alguém pode ter o Espírito Santo fora da mensagem do profeta Caco Felipe? Este é o tema ao qual vocês vão poder então aqui partilhar, ajudar-nos a compreender nós como programa e também, por sua vez, os telespectadores. Bom, sabendo que no dia de hoje, né, falar do Espírito Santo é falar de algo muito sério, porque está relacionado, né, com uma divindade. Mas a pergunta que eu vou fazer logo ao evangelista Benjamin Bento é: afinal de contas, explica-nos, Benjamin Bento, evangelista, o que é o Espírito Santo? Ajuda-nos a compreender isso. O que é o Espírito Santo? Obrigado pela pergunta. O Espírito Santo, a princípio, é Deus, Ele mesmo, no corpo de Cristo, que é a Igreja. O Espírito Santo é uma outra dispensação de Deus. O Espírito Santo é o óleo na reserva. O Espírito Santo é o selo da salvação. É a marca de Deus. Então, fora disso, todo tipo de espírito é o espírito maligno. É a marca da besta, o espírito do diabo, assim por diante. Então, o Espírito Santo, em suma, é Deus Ele mesmo, mas em uma outra forma, ou em uma outra dispensação, dentro do corpo de Cristo. Ok. Muito bem, então vamos passar a seguida para o pastor Jorge Neto, né? Pastor Jorge Neto, eu acho que todos a compreender. O Espírito Santo é Deus de uma outra forma, não é? Mas agora a questão é saber qual é a origem então do Espírito Santo. O Espírito Santo, qual é a sua origem? Ele faz parte do mundo dos humanos ou faz parte de uma outra dimensão? Isso nós estaremos de compreender. Ok, é uma boa pergunta. E é uma pergunta que, se for colocado a todos os católicos, protestantes, evangélicos e branamistas, eles poderão dar simplesmente rodeios.
É uma pergunta, conforme eu dizia, que se for posto aos católicos, protestantes, evangélicos e branamistas e todos aqueles que servem Deus, né, servem deuses, né, religiões, eles não conseguirão responder essa pergunta. Mas o Espírito Santo é o próprio Deus que vem em uma determinada geração através da palavra. O Espírito Santo é Deus. E segundo João capítulo 1, versículo 1, Deus é a palavra. Então alguém recebe o Espírito Santo através da recepção da palavra pregada pelo profeta na sua geração. Em Atos capítulo 19, versículo 1 até 2, foi perguntado por Paulo a certas pessoas: quando é que recebeste o Espírito Santo? Recebeste o Espírito Santo quando acreditaste? As pessoas recebem o Espírito Santo quando acreditam no profeta vivo da sua geração. Mesmo para o Espírito Santo vir a João Batista, ele recebeu Jesus de Nazaré, o apresentou. Então, todos aqueles que de geração em geração recebem o profeta do seu tempo, eles recebem o Espírito Santo como uma marca daquilo que eles têm feito pela obra de Deus. Mas pastor Jorge Neto, alguém recebe o Espírito Santo crendo no profeta ou crendo em Deus? Ok. Esta é uma boa pergunta e eu convido a todos aqueles que nos acompanham a fim de prestarem a sua máxima atenção. Jesus Cristo é o próprio Deus. Quando é que as pessoas recebem o Espírito Santo? Quando recebem o profeta ou quando recebem a Deus? Deus é a palavra e a única forma de receber a Deus é através da recepção da palavra de Deus, através daquele que Deus enviará em seu tempo. João capítulo 13, versículo 20, Jesus disse: aquele que receber, aquele que eu enviar, a mim recebe. E quem me recebe, recebe aquele que me enviou. Quando Deus enviou Noé, quem recebeu Noé, recebeu a Deus e recebeu o Espírito Santo. Através da recepção da palavra de Deus, através de Noé. Hoje quem recebe Deus, através do profeta Caco Felipe, como o Espírito Santo é o próprio Deus, e o Espírito Santo vem a fim de fazer a pessoa compreender a palavra e lhe dar convicção daquilo que ele recebeu, então é possível, é simplesmente possível, através do profeta da geração. Então, neste caso, só é possível receber o Espírito Santo quando a pessoa recebe a palavra que o profeta traz, é isso? Exato. Mas alguém que lê a Bíblia também não pode receber o Espírito Santo? Não, alguém que lê a Bíblia não tem como receber o Espírito Santo. A Bíblia é o fundamento de todo cristão, mas para alguém receber o Espírito Santo, ele tem que receber Deus através do profeta da sua geração. Quando nós lemos a Bíblia, nós estamos a pegar um conjunto de livros, onde tem o livro de Isaías, Jeremias, Abacuque e Ezequiel. Aqueles que viveram no tempo de Isaías, os filhos de Deus receberam o Espírito Santo, recebendo Isaías em seu tempo. Então, o livro de Isaías é para um determinado tempo, momento. Mas hoje, alguém lendo a Bíblia não tem como receber o Espírito Santo. Tem que receber o profeta Caco Felipe, que é o profeta da nossa geração, e ele ali receberá o Espírito Santo como uma marca daquilo que ele recebeu da palavra, porque o Espírito Santo é Deus e Deus é a palavra. Bem, essa é a abordagem do pastor Jorge Neto. Caros telespectadores, mais uma vez, hoje queremos atingir a partilha, ou seja, queremos atingir 1000 partilhas. 1000 partilhas. Eu desafio que eu, como apresentador deste programa, laço a todos os telespectadores. Então, passamos agora em seguida para o evangelista Benjamin Bento Cutenuca. Evangelista Benjamin Bento Cutenuca, diz-lhe então, qual é a importância de alguém ter o Espírito Santo? Qual é a importância de alguém ter o Espírito Santo ou receber o Espírito Santo? Sim, a importância de alguém ter o Espírito Santo é que o Espírito Santo é que garante. É a garantia da salvação. Para alguém ter a salvação, a pessoa não pode entrar no paraíso sem ter o Espírito Santo. Jesus disse a Nicodemos, ele disse: alguém não nascer da água nem do Espírito não pode entrar no reino dos céus. Isto é, se você não tiver o Espírito Santo, no céu não tem lá o teu lugar, no paraíso não tem lá o teu lugar. Logo, é muito importante ter e se preocupar em ter o Espírito Santo. Buscar onde e como é que você pode ter o Espírito Santo. Então, a importância do Espírito Santo é que ele garante a salvação da alma. Então, essa é a importância de alguém receber o Espírito Santo como garantia da sua própria salvação.
Ok, então, mas deste modo a questão é, será que se a importância de receber o Espírito Santo é para alguém ter a vida eterna, então a pergunta é, de que forma é que a pessoa então poderá receber o Espírito Santo? Ainda insisto mais uma vez nesta pergunta, por quê? Eu digo isso porque nós temos observado, né, no tempo em que nós vivemos, homens tementes a Deus, que são religiosos e, por sua vez, eles são fiéis à Bíblia. E alguns até têm duas, três, quatro ou mais Bíblias de diversos tamanhos. Será que não é esta via que Deus orientou que poderiam receber o Espírito Santo? Lendo a Bíblia e pertencer a uma religião, será que não é esta via que Deus orientou? Não. A princípio, vou dar a conhecer, antes de responder a pergunta, um católico, porque estás a falar de religião, esse que se apega na religião, um católico, um pentecostal, um metodista, um evangélico, um branamista, um muçulmano, mesmo um adventista, que só pensa que a Bíblia de Gênesis até Apocalipse trata-se sobre sábado, não pode ter o Espírito Santo. Mas como assim? Porque Deus não dá o seu Espírito através de uma religião. Deus dá o Espírito Santo através de um profeta mensageiro vivo. E ele vai vir pregar aquilo em forma da palavra. Aqueles que receberem aquela palavra também vão receber a recompensa do profeta de acordo com o livro de Mateus 10, versículo 41. E a recompensa do profeta é a salvação. Não é vir te trazer emprego, algo que o governo pode resolver. Ele vem com a técnica de sufismo, yoga, sacramento, que vão te ajudar para você vencer as artimanhas cabalísticas. Mas o que? Vencer o diabo, vencer as técnicas do diabo. Que técnica? A técnica do diabo é o quê? Você vê, por exemplo, hoje, os espíritos, os demônios dos escuduristas são considerados como o Espírito Santo das igrejas evangélicas. Por isso você pode ver numa igreja evangélica, em pleno culto, com o pastor lá ao lado, mas aqueles jovens com o próprio pastor estão a dançar só de um lado, Quanquará, Mamagui, que são música de budurista. Por que que é isso? Por que que é isso? Porque eles, na verdade, o que que acontece? O espírito que anima o kudurista na grelha é o mesmo espírito que anima o kudurista bambila. Mas como assim? Será que o como é possível, uma vez que bambila está ali falando de Deus nas suas músicas, né? Ele está aí falando sobre Deus. E na grelha fala apenas coisas do mundo. Como é possível ter o seu espírito? Sim, é possível, porque Jesus também, quando estava em carne, os fariseus falavam de Deus, mas Jesus não poderia ouvir louvor dos fariseus, porque Jesus nunca foi irmão em Cristo dos fariseus. Então, como eu estava a dizer, o espírito que anima o kudurista bambila é o mesmo espírito que anima na grelha. O espírito que anima Edimásia é o mesmo espírito que anima a tia Sofia. Por quê? Porque Edimásia e a tia Sofia são que sangue da mesma embalagem. São que sangue da mesma embalagem, tem o mesmo demônio. Mas calma, senhor evangelista. Falando aí demais, até podemos compreender que é normal que o espírito que age nela, né, não seja o Espírito Santo. Por quê? Porque ela canta coisas do mundo. Mas Babila não é um servo de Deus? Não. Alguém tem um procedimento para alguém se tornar um servo de Deus. Quem estabelece um servo de Deus é um profeta mensageiro vivo numa geração. E Deus de cada geração, ele tem trocado o seu atributo em que o pessoal vai lhe adorar. No tempo de Abraão, ele foi conhecido como o Eterno. Mas no tempo de Moisés, ele também foi conhecido como Eterno. Mas ao decorrer do tempo, ele começou a trocar de nome. Jeová Jireh, Jeová Nissi, Jeová Rafa, assim por diante, até que no Novo Testamento ele manifestou-se no atributo de Jesus. Você vê? E hoje Deus tomou um outro atributo, que é o clamor da meia-noite. Quer dizer, se alguém quiser adorar a Deus, que é Jesus Cristo, ele não pode pegar uns louvores baseados ou um texto baseado na Bíblia para louvar, enquanto que o profeta que Deus enviou está ali a pregar mensagem que ele pode pegar para compor música.
Esse tipo de pessoa tem um demônio dos fariseus que pegavam a escritura de Moisés para compor em louvor e Jesus não via aquele louvor. Como é que eu vou ouvir louvor do tio Bambina? Como é que eu vou ouvir louvor da tia Sofia? São demônios. Você vê os espíritos que atuam naquelas igrejas, católica, protestante, evangélico, não são Espírito Santo, mas são demônios de sedução. São os espíritos que antigamente que estavam nos rios, riachos, máscara, vodu, florestas e bosques sagrados, hábitos e costumes que levantaram quimbandeiros, curandeiros, bruxos tradicionais, que levantaram Michael Jackson, que levantaram Elvis Presley. Esses demônios que vocês veem lá são os mesmos demônios que estão nas igrejas católicas, protestantes, evangélicas, assim por diante. Aqueles espíritos que atuam lá são demônios. Agora, respondendo como é que alguém obtém, ou como é que alguém pode receber o Espírito Santo, sim. É simples. A princípio, para alguém receber o Espírito Santo, primeiro ele deve saber que, de acordo com o livro de Atos 19, versículo 2, nada transpõe a palavra, isto é, nada vem antes da palavra. Primeiro é a palavra, como o mundo foi criado pela palavra, e depois a palavra vai servir de uma base de atração, que vai atrair tudo, mesmo o Espírito Santo, mesmo a cura divina. Por isso, um profeta, o primeiro trabalho que ele faz é pregar. Ele vai inserir a palavra nas almas das pessoas. E o Espírito vai ser atraído pela palavra. Imagina só no livro de Atos 2, a partir do versículo 1 até 4, quando o Espírito Santo desceu no cenáculo. Lá tinha também muita gente, além dos 120 que eram discípulos de Jesus, tinha fariseus, zelotes, herodianos, assim por diante. Entre outros, tinha países como os países árabes, Antioquia, Chipre, Roma, assim por diante. Mas tinha lá pessoas que diziam, oh, mas esses aqui não são romanos, como é que nós conseguimos ouvir eles a falarem maravilhas de Deus na nossa própria língua, se eles não falam a nossa língua? Você vê? Mas quando o Espírito Santo desceu, eles disseram, não, esses aqui se calhar estão bêbados, beberam muito. Eles falaram isso porque o Espírito Santo não desceu sobre eles. Você vê? O Espírito Santo, ao descer, localizou as almas que haviam recebido o Espírito a pregação de Jesus Cristo. E o Espírito foi para confirmar aquela palavra. Quer dizer, o Espírito Santo desce por intermédio da palavra que a alma recebeu. O profeta Filipe explicou, para quem não está entendendo, que o corpo, o homem é composto por três partes. Há o corpo, a alma e o nosso espírito. O corpo é a matriz, ou é o lugar onde se gera a alma. A alma é a matriz do nosso espírito, e o nosso espírito é a matriz ou do Espírito Santo ou da marca da besta, que é o espírito do diabo. Logo, quando você recebe a palavra de Deus, agora o Espírito vai vir por intermédio daquela palavra que você recebeu, porque Jesus disse no livro de João 6, versículo 63, o que eu digo, as minhas palavras, são espírito e vida. E onde é que podemos encontrar esta palavra? Uma vez que eu falei aqui da Bíblia, e vocês me falaram que não é possível alguém receber o Espírito Santo através da Bíblia. Então, o que é que podemos fazer hoje, no tempo em que nós vivemos? Olha que podemos encontrar então esta palavra. Como é que fizemos então? Sim, para encontrar esta palavra é simples. É se dirigir ao profeta vivo da geração, que é o profeta Capu Filipe, o único profeta verdadeiro em toda a superfície da terra, que prega a palavra viva de Deus. Porque a Bíblia não é a palavra viva de Deus, é a palavra escrita. Quer dizer que nesse tempo ninguém tem como receber o Espírito Santo fora do profeta Capu Filipe? É impossível. Mas como assim? Explica. Mas como sim, assim? Eu posso explicar. Isso é fácil. Mesmo se pegar o livro de Números, a partir, eu acho que, se a memória não me engana, no livro de Números 11 ou 13, lá Deus chamou Moisés. E Deus tirou o espírito que estava em Moisés, colocou nos discípulos de Moisés. Aquele era o Espírito Santo naquele tempo. Mesmo Eliseu, quando você lê no livro de 1 de Reis,
vai ver que Eliseu, que era discípulo de Elias, ele pediu o espírito de Elias. E quando Elias foi, a palavra que Eliseu havia recebido, o Espírito veio confirmar aquela palavra. Ele recebeu a dupla porção do Espírito de Elias. Aquilo era o Espírito Santo naquele tempo. Mesmo Jesus de Nazaré, ele quando estava lá, ele pregou. Depois, no livro de João 14, a partir do versículo 2, ele disse: eu vou ao Pai, mas não vos deixarei só. Enviar-vos-ei o Consolador. E quando o Espírito Santo desceu, localizou aqueles que haviam acreditado em Jesus, que haviam recebido as palavras de Jesus. Hoje também é a mesma coisa. É receber primeiro o profeta de Deus. Quando o profeta de Deus pregar, se você recebe aquela palavra, o Espírito vai descer para confirmar se aquela palavra é verdadeira ou falsa. Fora disso, não há uma outra via para receber o Espírito Santo. Hoje, razão pela qual, fora da mensagem do profeta Cacu Filipe, ninguém pode ter o Espírito Santo, nunca. Sim, mas a questão é, o profeta, você diz que o profeta Cacu Filipe veio com uma mensagem, mas só que nas igrejas também seguem a Bíblia, e a Bíblia são mensagens de profetas. Isso que nós queremos compreender. Explica então, como é possível? Eles também seguem livro de profetas, profetas que foram autênticos, inspirados por Deus. Sim, eu gostaria de passar a palavra aí ao pastor Jorge. Você simplesmente a pergunta? Sim, a questão é, vocês dizem que o profeta Cacu Filipe vem com uma mensagem. Exato. Sim, somente através do profeta Cacu Filipe é que as pessoas vão receber o Espírito Santo. Sim. Mas a questão é que, dentro das religiões, por exemplo, no Islã, também segue a mensagem de um profeta, que é Mohammed. Você vê que, por exemplo, no cristianismo também segue a mensagem dos profetas. Fala de Jesus Nazaré, Moisés, Isaías, assim por diante. Então, qual é essa diferença? Por que é somente no profeta Cacu Filipe, uma vez que nas religiões, atenção, nas religiões também seguem mensagens de profetas? Ok, é uma questão muito pertinente, não é? É uma questão muito importante. Sim. Mas o que os nossos companheiros e todos aqueles que nos acompanham devem perceber é o seguinte: cada habitante da terra receberá o Espírito Santo simplesmente através da mensagem pregada pelo profeta do seu tempo. Não por ler escritos de outros profetas, não por ler mensagem de Isaías, não por ler mensagem de Jeremias, Abacuque, Ezequiel, Daniel, mas por receber Deus através do profeta da sua geração. Porque nós sabemos que Deus é a palavra, e quando o Espírito Santo vem, é através da palavra que a pessoa recebeu. Nós sabemos que quando Jesus de Nazaré pregava na sua geração, havia lá os fariseus, saduceus, herodianos, zelotes, helenistas, essênios e assim por diante. Pessoas que diziam se crer em Moisés, pessoas que diziam ser discípulos do profeta Moisés. Quando Jesus pregava, eles disseram a Jesus: nós sabemos de onde Moisés veio, mas esse nós não sabemos, nós não conhecemos de onde ele veio. Os fariseus e saduceus liam os escritos de Moisés, mas não tinham o Espírito Santo. Em João capítulo 8, versículo 44, uma mulher estava para ser apedrejada, mas Jesus disse a eles: quem não tem pecado, atira a primeira pedra. Aqueles que desejavam apedrejar aquela mulher eram pessoas que liam os escritos de Moisés. No tempo do profeta João Batista, aqueles que diziam se crer em Deus eram os fariseus, saduceus, herodianos, que rejeitaram o profeta João Batista. Quer dizer, aqueles que rejeitaram o profeta do seu tempo não tinham o Espírito Santo. Porque a Bíblia mostra claramente que quando o Espírito Santo vier, vos conduzirá a toda a verdade. Quem tinha a verdade no tempo de João Batista? Era João Batista. Certo. Quem tinha a verdade no tempo de Jesus de Nazaré? Era Jesus de Nazaré. Todos aqueles fariseus que rejeitaram Jesus de Nazaré não tinham o Espírito Santo, porque o Espírito Santo não pode levar alguém ir contra o profeta ou a palavra de Deus pregada pelo profeta do seu tempo. Quando Paulo pregava em seu tempo, todos aqueles que rejeitaram o que Paulo pregou não tinham o Espírito Santo. Paulo disse em Gálatas capítulo 1, versículo 8, que mesmo se vir um anjo dos céus, ou um dos 12 apóstolos, ou qual que seja, vim vos anunciar um evangelho fora do que eu tenho vos anunciado, que seja anátema. Quer dizer, se uma outra pessoa em qualquer lugar da terra prega
uma outra mensagem, que não o que Paulo pregava, era um anátema. E Tito, Timóteo e Silvano eram discípulos de Paulo. Paulo lhe disse, 1 Coríntios capítulo 11, versículo 1, Paulo disse a eles, sedes meus imitadores, assim conforme eu sou de Cristo. E mesmo em Atos capítulo 19, versículo 1, 2, diz assim, versículo 1. Sim. E aconteceu que, estando Apolo em Coríntios, Paulo, passando pelos distritos superiores, chegou a Éfeso e, achando alguns discípulos, disse-lhes, recebeste o Espírito Santo quando crestes? Crerem que? Paulo lhes pergunta. Na Bíblia, não? No tempo de Paulo, não existia a Bíblia. Não, mas já havia livro de profetas. Não, a questão é, Paulo pregou Romanos, Coríntios, Gálatas, Tessalonicenses e outros. Paulo pergunta àqueles a quem ele se encontrou com eles. Recebeste o Espírito Santo quando creste? Quer dizer que no tempo de Paulo, a única forma de receber o Espírito Santo era acreditar no que Paulo pregou. No tempo de Jesus de Nazaré, para você ter o Espírito Santo, você tinha que crer naquilo que Jesus de Nazaré pregava. Por essa razão que Jesus teve os seus discípulos, Moisés teve os seus discípulos, Isaías teve os seus discípulos, Jeremias teve os seus discípulos. Hoje, para um católico, um adventista, um pentecostal, um testemunho de Jeová, receber o Espírito Santo, tem que receber a mensagem pregada pelo profeta Cacu Filipe, que é o profeta da geração. Não se trata de crer no que Moisés disse, de crer no que Jeremias disse para ter o Espírito Santo. Porque a Bíblia diz que Satanás crê, conhece a palavra. A Bíblia diz que Satanás conhece a palavra. Pastor Jorge Neto, sim. Está escrito na Bíblia, né? Uhum. Que nos últimos dias, nos últimos tempos, né? Derramarei o meu Espírito sobre toda a carne. Isso não é suficiente. Ok. Essa a parte que diz. Diz em Atos capítulo 2, versículo 16. Sim. Foi prometido em João 2, capítulo 28. Com certeza, porque vocês já estão a dizer que não. E deve ser o que é do profeta desse tempo, okay, para ter o Espírito Santo. Mas está escrito que eu derramarei o Espírito sobre toda a carne. Será que isso não é suficiente? Assim, é importante que o nosso companheiro compreenda, como todos aqueles que nos assistem, que essa promessa de que quando eu derramarei o Espírito sobre toda a carne, está escrito em João capítulo 2, versículo 28. Joel profetizou sobre a vinda do Espírito Santo. E essa promessa cumpriu-se em Atos capítulo 2, versículo 16, no cenáculo. Quando o Espírito Santo desce, os discípulos de Jesus começaram a falar em línguas e assim por diante. Depois, Pedro tomou a palavra. Varões judeus, varões israelitas, arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome do Senhor Jesus Cristo para a remissão dos seus pecados. Essa promessa de João capítulo 2, versículo 28, se cumpriu em Atos capítulo 2, versículo 16. Mas para nós que estamos vivos hoje, a única maneira de recebermos o Espírito Santo é crermos na palavra pregada pelo profeta do nosso tempo. Segundo as Crônicas capítulo 20, versículo 20 diz, crede no Senhor vosso Deus, estarás seguro. Crede nos seus profetas e prosperarás. Quando Deus envia um profeta, a única maneira de receber Deus é através da palavra falada. Porque a Bíblia diz, o homem não viverá somente do pão, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Quer dizer, quando um profeta vem, ele vem como porta-voz de Deus para a geração em que ele vive. Por essa razão que a boca de Deus no tempo de Noé foi Noé, para alguém receber o verdadeiro Espírito Santo no tempo de Noé, era receber Noé e entrar na arca. No tempo de Moisés, para alguém receber o Espírito Santo, era crer em Moisés e sair do Egito e ir à terra prometida. Hoje, a Bíblia mostra claramente, Hebreus 13:8, que Deus é o mesmo ontem com Moisés, hoje com o profeta Cacu Filipe. Quer dizer, para um católico, um adventista, um pentecostal, não importa em que denominação estejas, para receberes o Espírito Santo, deves sair da tua denominação religiosa e creres em Cacu Filipe. É isso. Evangelista Benjamin, qual é a prova de que fora da mensagem do profeta Cacu Filipe ninguém pode ter o Espírito Santo? Qual é a prova? Diz-nos então, para nós poder compreender aqui nós com o programa e também aos telespectadores. Sim, a prova está lá, a prova está lá, porque de acordo com o livro de Gálatas 5, o Espírito Santo tem fruto. O Espírito tem fruto. Então, a prova é que você vai notar
que a paz que tem na mensagem do profeta Cacu Filipe, nenhuma religião tem. A união, a unidade da fé. Mas o senhor não é membro daquelas religiões para poder afirmar isso? Mas eu já estive lá. O problema é que tudo que eles vivem lá eu já vivi. Então é difícil mentir quem te conhece melhor. Então, a prova, eles estão divididos. Eles estão divididos. Por exemplo, eles se reclamam de Jesus, mas o católico come pincho. Mas adventista diz pincho. Pincho não, mas usa a mesma Bíblia. Não se entende. Não é questão de gosto, não é questão de gosto. Na palavra de Deus não há gosto. Não, eu gosto de funge, de milho, eu gosto de funge, de bombom, não. Na palavra de Deus é o assim, diz o Senhor. É aquilo que as escrituras dizem. Não é aquilo que eu acho, não é um achismo. Então, se você acha que você não pode comer porco, por que é que aquele deve achar que tem que comer porco? Essa confusão vem quando não tem profeta mensageiro vivo para manter o povo na união. O profeta Cacu Filipe diz que um corpo em que estiver a alma não pode se decompor. E o profeta é a alma. O corpo, é a igreja é o corpo e Deus é o espírito. Mesmo um ser humano, se notar, se a pessoa estiver ferida, enquanto essa pessoa estiver viva, vai crescer células naquele lugar. Vai acontecer o metabolismo, catabolismo, anabolismo, para crescer células aí. Porque o espírito ainda está lá, a alma também ainda está lá e a pessoa não pode apodrecer. É a mesma coisa com o profeta. Quando o profeta estiver na igreja, quando o profeta estiver vivo no meio do povo de Deus, o povo de Deus não pode se separar. Não pode dizer que não, eu sou católico, eu sou protestante. Não. Esses que se dizem que são católicos, são protestantes, evangélicos. Será que se ele vivesse no tempo de Moisés, ele seria um protestante? Será que ele, se ele vivesse no tempo de Isaías, ele seria um evangélico? Esta aqui é a prova que fora da mensagem do profeta Cacu Filipe, tudo que se faz lá não é o Espírito Santo, mas é teatro de Satanás. Mas como assim, evangelista Benjamin? Nós vemos que dentro das igrejas, né, também profetizam e por sua vez nós podemos ver que pessoas caem e pessoas também fazem milagre, também realizam cura e tudo mais também, inclusive, eles podem mesmo dizer, inclusive, que tu terás um filho do sexo masculino e tudo mais. Será que não são esses os frutos do Espírito Santo que nós ali temos observado, né, aos nossos olhos lá dentro dessas religiões? Será que não são esses frutos do Espírito Santo? Não. O fruto do Espírito Santo está descrito no livro de Gálatas 5. Lá não tem milagre, não tem milagre, são 9 frutos. Então, alguém que tem Espírito Santo não é necessariamente falar em língua, profetizar assim por diante. Mas aqui, não são dons, não falar em língua, há uma diferença entre o dom de profecia e o dom do Espírito Santo e o próprio Espírito Santo. Você pode ter o dom do Espírito Santo, mas você não tem o Espírito Santo. É diferente. O Espírito Santo, quando entra alguém, fica nele para sempre. A pessoa já é salva. Mas o dom do Espírito Santo, quando vem em ti, vem ocasionalmente. Hoje você fala em língua, no próximo domingo você não, pode acontecer que você não fala mais em língua. Hoje você profetiza, no outro culto você não profetiza. Aquilo é dom. Não é porque é algo contínuo ou algo eterno, não. Mas o Espírito Santo, quando entra em ti, te sela. Agora, esse trabalho que eles fazem, por exemplo, falar em língua, está errado. Você vai entrar numa igreja, todo o pessoal está a gritar. Vai ouvir pastor, vai ouvir mamã pastor, que nem existe. Vai ouvir que só existe no grupo deles, que não existe na Bíblia. Vai ver todo o pessoal sentaraia. Vem aqui, para Shekenderê, para Bikiriri, Mandedorô. Mas isso é algum mal, é algum problema? São línguas de demônios. Mas são línguas assim? De anjos caídos. Mas como assim? Como são assim? Línguas de demônios, sabe por quê? Porque 1 Coríntios 14, versículo 27 diz: se alguém falar em língua, se for duas ou três pessoas, mas deve ser um de cada vez. Cada um deve esperar a sua vez. Deve ter uma ordem. Sim, não pode ser todo mundo. Não, isso é desordem. E finalmente está lá escrito
que deve haver alguém para interpretar. Está escrito. Primeiro. Ele não interpreta. Uma vez que é o Espírito Santo que age sobre eles. Eles falam, por exemplo, senta raia e baixequenderei. O que é que significa baixequenderei? Eu não sei, mas talvez eles devem saber. O problema é esse, é que eles seguem cegamente. Como é que eu vou estar numa igreja em que Deus vai falar comigo, mas Deus vai me falar num idioma que eu não percebo? Qual é esse Deus que passa a mensagem às pessoas do Wish, mas vai lhe passar a mensagem em chinês? Chinchon, chanquilinha. Como é que o povo do Wish vai entender? Deve haver intérprete. Se não houver intérprete, logo a pessoa está atropelando a palavra e está animado por um espírito do diabo, o espírito da sedução. Por isso eu estou a dizer, os espíritos que lhes animam, não é o espírito de Deus. Mesmo os milagres que ele fazem cair pessoa. Não pode se fazer cair pessoa. O Espírito de Deus, que é o Espírito Santo, não é um delinquente, não é um bêbado do sambizanga, que vai começar a arremessar pessoas no chão. Mas Paulo caiu. Jesus também no seu tempo não curava pessoas e caíam. Aquilo não era o Espírito Santo também? O Paulo caiu, ele foi como um inimigo. Ele foi atacar como um inimigo. Mas como assim? Deus também tem inimigo. Claro, quando alguém vai contra a palavra de Deus, ele deve cair, porque a Bíblia diz que todos os joelhos devem se dobrar diante de quem? De Jesus. Ele ia para combater. É diferente de alguém que vai, um coitado que vai à procura de ajuda. Alguém que quer uma cura, não vai lá para lutar com o pastor, nem para combater o pastor, ele vai lá porque está doente, você vai começar a arremessar no chão. É mentira, isso é o espírito do diabo. Mesmo Jesus, quando ele curava, falando daquela pessoa que tinha epilepsia. Normalmente nós sabemos que a epilepsia faz cair sempre a pessoa. Ela não caía só porque Jesus esteve lá. Ela antes já caía. Não foi a força de Deus que lhe fez cair, mas é o demônio da epilepsia que lhe fez cair. Mas eles dizem que a força do Deus dele é que faz cair a pessoa. Jesus, quando se encontrou, quando estava na rua de Galileia, tinha lá muita gente. Tinha lá Tiago, tinha lá Pedro e tinha lá multidão. Agora, uma mulher que tinha fluxo de sangue durante 12 anos, ela disse, eu tão somente tocar nas orlas da veste de Jesus, eu vou ser curada. E ela, quando tocou, uma força saiu de Jesus. Acontece que Jesus começou a virar, a perguntar, Tiago, quem me tocou? Tiago disse, mas mestre, aqui tem muita gente, você não pergunta quem te tocou? Pedro, João, quem me tocou então? Uma força saiu de mim, eu não estou a ver quem me tocou, quem me tocou? Ele também dizia a mesma coisa, mas Jesus não viu a mulher, até que a mulher a própria vinha se apresentar dizendo, fui eu quem te toquei. Sabe por que que eu digo que esses pastores são bandidos? É que quando aquela mulher... Sim, são servos de Deus, são bandidos. Nunca foram servos de Deus, são servos do Cadiavento. Mas como assim? É simples, Cadiavento. Porque não foram estabelecidos pelo profeta. Eu digo que eles não... que aquela mulher não caiu, porque Jesus, quando virou, não lhe vi. Mas assim que a mulher apareceu, ela disse, fui eu quem te toquei. Você vê? Porque se aquela mulher caísse, Jesus a virar e ele vê, levanta. És tu que me tocaste, você que me pegou, por isso uma força saiu de mim. Então, levanta, você vê? Mas aquela mulher não caiu. E livro de Colossenses 2, versículo 9, diz que Jesus é a plenitude da divindade. Tudo que se chama Deus estava em Jesus. Tudo que se chama unção estava em Jesus. Não essa unção de Eliseu, do filho do diabo, e unção do profeta parte tudo, parte braço, altamente perigoso, são demônios. Um Eliseu de Luanda que foi concebido no sexo vai começar a fazer cair pessoa e aquilo vai ser chamado de poder de Deus. Jesus que não foi concebido no sexo não fez cair pessoa. Aquilo não é poder de Deus. Mas Jesus não disse, se alguém crer em mim fará coisas maiores? Ou não foi isso que Jesus disse? Você vê? Jesus disse que ele fará coisas maiores. Sim. Mas ele também disse, sejai os meus imitadores. Se Jesus não cortou a cabeça, você não vai cortar a cabeça. Quem te disse para você fazer milagre na pessoa, você deve simplesmente lhe fazer cair. Jesus, quando curou aquela pessoa que tinha cegueira, o que é que ele fez? Ele só pronunciou as palavras. Às vezes ele usava só lodo, põe assim e acabou, a pessoa vê.
Não é preciso começar a surrar a pessoa, começar a bater a pessoa. Oh, bate também. São demônios dele. Aquelas mas ele bate pessoas. Eles também. Pegam uma moca bem grande. Ai. Vem que eu te bater. É uma forma de querer bater demônio. Tem muito. Oh. Eles batem de verdade, pessoas choram. E até a pessoa se quer, se arrepende, quem me mandou vir aqui já apanhar surra à toa. Eles batem de verdade. Oh. Oh, Deus. É, aquilo não é Espírito Santo, ah. Nunca foi Espírito Santo. O Espírito Santo está na mensagem. Dá para mim, bate nas igrejas. Bate. A mensagem do profeta Cacu Filipe é a única via para receber o Espírito Santo. Okay. Sim, muito obrigado. Vamos então para o pastor Jorge. Pastor Jorge, vocês afirmam que só é possível alguém ter o Espírito Santo, né? Se esta pessoa acreditar no profeta Cacu Filipe. A questão é. Mas esta pessoa crê no profeta Cacu Filipe, como é que será então a recepção do Espírito Santo? Isto é, por imposição das mãos de um pastor, de um apóstolo, como é que é? Como é que é? A recepção do Espírito Santo é muito simples. É simplesmente, não é através da imposição de mãos, não. Ou consagração, ou algo do gênero. Mas simplesmente através da recepção da palavra no teu tempo, no seu próprio tempo. Quando basta a pessoa receber a palavra, é Deus que sabe. Quando a pessoa recebe a palavra, automaticamente ele recebe o Espírito Santo como uma forma, como uma marca de Deus para selar a pessoa até o dia da redenção. Quer dizer, o que é isso, redenção? Redenção. É, o que as pessoas devem compreender, não é? Em primeiro lugar, é o seguinte: para nós que estamos vivos hoje, a única maneira de a pessoa receber o Espírito Santo é através da mensagem pregada pelo profeta Cacu Filipe. E o Espírito Santo é a marca de Deus a fim de selar a pessoa até o dia da redenção. Quer dizer que não tem como hoje as pessoas receberem o Espírito Santo a não ser através do que o profeta Cacu Filipe prega. Agora, quando o meu companheiro duvida com relação aos a certas situações que ocorrem nas igrejas como forma de libertar as pessoas e assim por diante. Recepção do Espírito Santo. Isso, exatamente. O que acontece nas igrejas é teatro de Satanás. As pessoas sofrem nas igrejas. Nas igrejas, as pessoas têm uma falsa esperança de salvação. Os católicos, os adventistas, os pentecostais, os testemunhas de Jeová, tem uma falsa esperança de salvação. O que é uma falsa esperança de salvação? É a pessoa estando em um lugar pensando que será salvo, enquanto que naquele lugar não é o lugar onde a pessoa deveria estar para ser salvo. Um católico vai na católica, lê a Bíblia, jejua, medita, pensando que lá será salvo. O metodista é a mesma coisa, o adventista é a mesma coisa. Só que ninguém, na história da salvação, foi salvo por pertencer a uma denominação religiosa. Mas a salvação de Deus vem sempre através do profeta da geração. E o Espírito Santo vem como uma forma, como uma marca de Deus, como um selo de Deus para selar os escolhidos, aqueles que têm recebido Deus através do profeta da sua geração. Na história, ninguém nunca recebeu o Espírito Santo só por ler Bíblia, só por ler história de alguém, mesmo Cornélio. Ele recebeu o Espírito Santo como uma recompensa pelos seus próprios atos. E Deus, quando o anjo veio ter com Cornélio, lhe disse, envia, isso ocorreu em Atos capítulo 10, versículo 1 a 3, e Atos capítulo 11, 13 e 14. O anjo de Deus veio diante de Cornélio e lhe disse, Cornélio, envia homens a Jopé e manda vir chamar Simão, apelidado por Pedro, que lhe dirá as palavras pelas quais serás salvo, tu e a tua casa. Cornélio recebeu o Espírito Santo, que veio através da recepção da palavra pregada pelo apóstolo Pedro, que era discípulo de Jesus no tempo em que ele viveu. Quer dizer, apesar de tudo de bom que Cornélio fazia, não tinha como ser salvo porque ele não tinha Espírito Santo. O Espírito Santo vem através da recepção da palavra pregada por Pedro enquanto ele estava vivo. Porque foi dito em Mateus capítulo 16, versículo 19 a Pedro, a Jesus lhe disse que eu te darei as chaves do reino dos céus. Jesus deu a chave do reino dos céus a Pedro. E todos aqueles que viveram no tempo em que Pedro estava vivo,
A única forma de receberem a palavra de Deus era acreditar no que Pedro pregava. Hoje, a única forma de alguém receber o Espírito Santo é receber o profeta Cacu Filipe, que é o único verdadeiro profeta a quem toda a humanidade deve acreditar. Os católicos devem acreditar em Cacu Filipe, os adventistas devem acreditar em Cacu Filipe, todos os denominacionais devem acreditar no profeta Cacu Filipe, porque ele é o profeta de toda a humanidade. Mas hoje, pastor Jorge, existem religiosos na terra que afirmam que são discípulos de Jesus de Nazaré, né? Discípulos de Jesus, e que eles já receberam o Espírito Santo e que eles dão a continuidade da obra de Jesus. Será que isso não é suficiente? Que eles são mais crentes no profeta Cacu Filipe? Porque todos, todos os religiosos que dizem ser discípulos de Jesus são grandes mentirosos. Como assim? Nenhum religioso hoje é discípulo de Jesus. Mas ele afirma que são discípulos e têm o Espírito Santo e dão a continuidade da obra de Jesus. Sim, mas eles que dizem, Jesus teve 70 discípulos e 12 apóstolos. Esses todos que dizem ser discípulos de Jesus não estavam lá. Mas Jesus decidiu fazer discípulos. Mas no tempo em que Moisés, Jesus de Nazaré pregou, não é? No tempo que Jesus de Nazaré pregou, os fariseus diziam-se ser discípulos de Moisés. Mas Jesus disse aos fariseus, vocês têm como pai o diabo. Assim conforme os religiosos de hoje, fora de Cacu Filipe, têm como pai o diabo Satanás. Quando Jesus disse aos seus apóstolos irem a todo mundo fazer discípulos, não disse aos religiosos de hoje. Quem pregou? Qual é o apóstolo de Jesus que pregou a Simão no túmulo? Qual é o apóstolo de Jesus que pregou a Valdemiro Santiago? Seguir a Bíblia, não é isso? Não, a gente não recomenda seguir a Bíblia, não. Nenhum apóstolo de Jesus, nenhum discípulo de Jesus chegou até 2020. Nenhum discípulo de Jesus chegou até 2021. Ou 2022, nenhum. Então, ninguém pode se levantar hoje e dizer que é discípulo de Jesus. Discípulo significa seguidor. Arão, Miriam, José e Caleb eram discípulos de Moisés. Pedro, João, Bartolomeu, Lucas, entre outros, eram discípulos de Jesus de Nazaré. Tito, Timóteo, Silvano, Apolo e outros eram discípulos de Paulo. Como é que hoje alguém vai dizer que é discípulo de Jesus? Viu em que parte da Bíblia? Todos que dizem que são discípulos de Jesus hoje são mentirosos. Devem ser discípulos do profeta Cacu Filipe, que é o profeta hoje. Você não pode ser discípulo de alguém que você não conhece. Meu amigo, você conheceu Jesus de Nazaré? Você conheceu Paulo? Você conheceu Irineu? Santo Martinho de Tours? Você conheceu Martinho Lutero? Você hoje tem a oportunidade de conhecer o profeta vivo da tua geração. Quando Jesus disse a Pedro, antes que o galo cante, negar-me as três vezes. De quem é o galo que cantou quando Pedro negou Jesus? Quando Jesus de Nazaré estava com os seus discípulos, multiplicou o cesto de pão e multiplicou os peixes que estavam no cesto, comeste quantos? Você não pode ser discípulo de alguém que você não conheceu. Você não conheceu Pedro, você não conheceu Jesus de Nazaré, você não conheceu Paulo. Como é que você vai dizer hoje que você é discípulo de Jesus de Nazaré? Jesus, né? É. Bem-aventurados os que creem, mas não viram, é o assim de Jesus. Nenhum religioso hoje creu em Jesus. Observa. Existem os católicos, dizem crer em Jesus. Sim. Existem os testemunhos de Jeová, dizem crer em Jesus, mas têm doutrinas diferentes. Existem os adventistas não comem carne de porco. Os católicos comem. Quem são os verdadeiros seguidores de Jesus hoje? Os católicos ou os adventistas? Mas isso aqui não é diferente de forma do Espírito Santo testemunho... A questão é, Espírito Santo não é contraditório. Mas o pastor acha que isso é uma contradição do próprio Espírito Santo? A questão é que o católico adventista pentecostal não tem o Espírito Santo. Tem demônios na sua vida. Por essa razão, o Espírito Santo... São demônios? Sim. Sim. Caros telespectadores, vocês ouviram bem? De repente, pastor Jorge. O Espírito que anima em todos os religiosos não é o Espírito Santo, mas são demônios. Observe, o Espírito Santo, a Bíblia diz que quando o Espírito Santo vier, vos conduzirá toda a verdade. E quando o Espírito Santo vem, é para levar as pessoas a reconhecerem o profeta da sua geração. Se você vê que um católico contradiz um adventista contradiz um testemunho de Jeová. Um Espírito Santo. Como é que o Espírito Santo no testemunho de Jeová vai lhe levar a ir contra um católico? E o Espírito Santo num católico vai lhe levar a ir contra um adventista? Que Espírito Santo é esse? O Espírito Santo não é contraditório. O Espírito Santo é o próprio Deus.
E Paulo disse que Deus não é Deus de desordem, mas sim de ordem, como em todas as congregações dos santos. Um dia, os discípulos de Paulo diziam, uns diziam, eu sou de Apolo, outros diziam, eu sou de Cefa, outros diziam, eu sou de Cristo, outros diziam, eu sou de Paulo. Paulo lhes perguntou, por acaso Cristo é dividido? Se Cristo não é dividido, como é que os são católico, adventista, pentecostal, testemunha de Jeová, e todos dizem adorar o mesmo Deus? Okay. Efésios capítulo 4, versículo 5 diz, há um só Senhor, há uma só fé e um só batismo. Okay. Fé é acreditar. Acreditar em quê? Na palavra. A Bíblia diz, fé vem por ouvir. Ouvir o quê? A palavra. A Bíblia, Jesus disse assim, conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. A verdade é a palavra de Deus pregada pelo profeta da geração. No tempo de Noé foi Noé. No tempo de Isaías foi Isaías. Hoje não esperam que serão salvos sendo católicos. É impossível. É impossível alguém que é adventista ser salvo. Todos, é todo Cacu Felipe é o profeta de todos os americanos. Nenhum angolano tem como ser salvo fora da mensagem do profeta Cacu Felipe. Nenhum. Qual a diferença, pastor Jorge? Entre alguém que recebeu o Espírito Santo na Igreja Católica ou numa religião e alguém que recebeu o Espírito Santo na mensagem do profeta da Confiança. Ok, primeiramente, um católico não tem como alguém receber o Espírito Santo na Católica. Não tem como. Mas alguém. Eles lá, como assim? Se eles também fazem a vontade de Deus, eles só estão a cumprir aquilo que Jesus disse. Jesus disse: ir e pregar o Evangelho a toda criatura, eles estão a dar continuidade. O pastor Jorge não acha que. Seria por detrás desta base que se levantaram? Não, não é. Não é por... essa base, se for através dessa base, é falsa. Porque essa base não diz para alguém ser católico. Essa base não diz para alguém ser adventista. Não diz para alguém ser de nenhuma denominação. Okay. Acontece que alguém não tem como receber o Espírito Santo e ele ir na católica. Não tem como. Oh. Se alguém receber o Espírito Santo, ele procurará o profeta da sua geração. Acontece que um católico não tem como receber o Espírito Santo na católica, porque o espírito que é o que convence alguém na católica é um demônio. E se você vê... É um demônio? Exato. Se você vê, o espírito que anima um testemunho de Jeová é diferente do espírito que anima um pentecostal. Nas reuniões pentecostais, você vê que o comportamento das pessoas, aí a atmosfera é muito quente. Uns se atiram ali, outros se atiram ali, outro pula em cima do outro, esse aqui cai, esse aqui tenta lhe pegar, mas nos testemunhos de Jeová é tudo calmo. Aquele silêncio, aquela voz na calma, aquela oratória na calma. Por quê? Porque os dois têm demônios. Só é possível alguém receber o Espírito Santo. Está escrito na Bíblia. Atos capítulo 19, versículo 1, 2. Recebeste o Espírito Santo quando acreditaste? Acreditar em quê? Todos aqueles, Tito, Timóteo, Silvano, tinham o Espírito Santo porque acreditaram em Paulo. Maria, João, Bartolomeu tinham o Espírito Santo porque acreditaram em Jesus de Nazaré. Arão, Miriam, José e Caleb tinham o Espírito Santo porque acreditaram em Moisés. Hoje nós temos o Espírito Santo porque acreditamos em Cacu Felipe. A Bíblia diz em Hebreus 13:8, Deus não muda. É o mesmo ontem, hoje e eternamente. Como é que Deus vai ser ontem com Moisés, ontem com Isaías, ontem com Jeremias, ou vai ser com a católica, ou vai ser com a adventista, ou vai ser com a pentecostal? Não tem como. É Deus, a Bíblia diz em Apocalipse 22:6, o Senhor Jesus Cristo é Deus dos espíritos dos profetas. E Deus revela a sua palavra ao profeta, Amós 3:7. Certamente o Eterno não fará coisa alguma sem primeiramente ter revelado os seus segredos aos seus servos, os profetas. Okay. Quem revelou a quem Deus revelou para você ir na católica? Quem Deus revelou para você ser adventista? Você analisou a Bíblia, estudaste assim por diante e chegaste à conclusão que tens que ser adventista. Você leu, estudaste Bíblia, chegaste à conclusão que tens que ser testemunha de Jeová. O ser de uma religião ou de uma denominação religiosa tem a ver com um laço de nascença, com uma relação de nascença. Muitos nasceram na católica, cresceram lá e decidiram ser católicos para sempre. Okay. Quando os seus filhos nascerem, também vão seguir a linhagem católica. Okay. Nós, por exemplo, em Angola, recebemos o cristianismo. Se você ir no norte de África, aí na Arábia, aí no Marrocos, Maghreb, Tunísia,
ali a religião predominante não é o cristianismo, okay, mas é o islamismo. Okay. Se você em outros países como a Ásia, no outro continente como a Ásia, Índia, na China, na Índia, na China, a denominação religiosa ou a religião predominante não é o cristianismo, nem o islamismo, mas tem ali o budismo, o hinduísmo. Quer dizer, as religiões dividiram o mundo, dividiram a terra, mesmo a África, mesmo na Conferência de Berlim. Quando os países europeus fizeram a divisão política do continente africano, também houve uma divisão religiosa dos países africanos. A religião também se aproveitou para repartir os territórios em África. Você vê que uma parte é islâmica, uma parte é cristã, outros são budistas e assim por diante. Mas a salvação de Deus vem através do profeta da geração. Nunca escolha morrer numa religião. Escolha sempre seguir um profeta como os da Bíblia, como Caco Filipe. É muito bem, caros telespectadores, mais uma vez dizer que vocês podem fazer as vossas perguntas. Vocês podem ligar para o número 957-3514-69. Repito, 957-3514-69. Vocês podem ligar, fazer as vossas perguntas, de modo aqui a ajudarem a esclarecer as vossas inquietações a partir dos nossos convidados. Evangelista Benjamin Bento, é dito que a lei e os profetas, será que a lei e os profetas, não é, não terminaram até João Batista? A lei e os profetas não duraram até João? Então, se de acordo com esta passagem, não é, se a lei e os profetas que duraram até João, como é que então vem mais o profeta Cacu Filipe para termos o Espírito Santo? Uma vez que a lei e os profetas já duraram até João. Como é que o evangelista explica isso? Sim. Não está escrito que a lei e os profetas terminaram ou duraram até João Batista, não. Está escrito no livro de Lucas 16, versículo 16, que a lei e os profetas profetizaram até João. Então não é terminaram. Não terminaram. Profetizaram. O verbo que está usado lá é o verbo profetizar. Lucas 16, versículo 16. Agora, quem pronunciou aquela palavra foi Jesus de Nazaré. E as pessoas não sabem que Jesus de Nazaré veio com um ministério profético depois do ministério de João Batista, que eles pretendem ser o último. No livro de Mateus 21, versículo 11, a multidão gritava, está escrito que as multidões diziam: este é Jesus, o profeta de Nazaré. Está escrito lá: este é o profeta, esse é Jesus, o profeta de Nazaré, o profeta de Galileia. Está escrito no livro de Mateus 21, versículo 11. Jesus que veio depois de João Batista era profeta também, profeta dos judeus. Por isso ele disse no livro de João 15, versículo 24: eu fui enviado unicamente para as ovelhas perdidas da casa de Israel. As ovelhas perdidas da casa de Israel, quem são? São os judeus. Jesus, na qualidade de profeta, não veio para angolanos, moçambicanos, brasileiros, assim por diante. Mas Jesus vinha somente para os seus irmãos judeus. Mesmo quando ele lhes mandou, como aqui o senhor apresentador disse, que Jesus disse: ide no mundo, façai o discípulo pregar o evangelho. Não. Para já, aquilo está no livro de Mateus 28, versículo 19. Jesus não disse: ide no mundo, façai os meus discípulos. Não. Ele disse: façai discípulos. E ele se dirigiu aos 11, porque aquela palavra Jesus falou quando ele estava já ressuscitado e Judas já era subtraído. Era 11. Ele se dirigiu só àquele grupinho, não falou a nenhum outro. Mesmo quando eles começaram a pregar, Jesus lhe havia recomendado, no livro de Mateus 10, a partir do versículo 5 a 6, que não emprestem o caminho das nações, nem vão sequer no caminho dos samaritanos, que são nossos vizinhos, mas idem primeiro à busca das ovelhas perdidas da casa de Israel. Mesmo os próprios discípulos de Jesus sabiam muito bem que, se for para pregar, não pregariam a um brasileiro. Se fossem no Brasil,
procuraria encontrar onde tem um judeu. Se fosse na França, procuraria encontrar onde tem um francês, um judeu na França. É assim que eles faziam. Mesmo assim, escrevendo as cartas, se você lê o livro de Tiago, o livro de Tiago está escrito, Tiago, escravo de Jesus, as 12 tribos de Israel. Essas 12 tribos de Israel não são angolanos, não tem uma tribo de Bakongo, não tem uma tribo de sulanos, não tem uma tribo de Bantu, não tem. Só tem lá o discípulo de Jesus, naquele tempo que eram judeus. Agora, é mais ou menos isso que estou a tentar aqui vos fazer compreender. Mas evangelista Benjamin Bento, se nós neste tempo, o tempo é que nós vemos que é o século XXI, se neste tempo somente nós podemos receber o Espírito Santo através do profeta deste tempo, que é o Filipe, então por que que Deus não diz isto? Deus disse, está muito claro, porque aqui o nosso precioso pastor, que é pastor, disse, no livro de João 13, versículo 20, Deus disse na pessoa do próprio Senhor Jesus, quem recebe aquele no singular, não no plural, quem receber aquele que eu enviar, é para vos provar que cada geração Deus envia um, quem receber aquele que eu enviar, me recebeu. E ele disse no livro de Mateus 10, versículo 41, aquele que recebe um profeta na qualidade de profeta, receberá a recompensa de profeta. Um profeta vem com todo o kit completo da salvação. Ele vem com o Espírito Santo, vem com cura divina, vem com prosperidade. Ele te dá todo o kit, mas primeiro você deve receber. Mesmo no livro de... Por que você deve lhe receber? Porque Jesus não será mais visível. Ele ia voltar. Estás a ver? E Jesus, ele próprio disse, no livro de Mateus 23, versículo 39, eu, Jesus, jamais serei visto até quando disserdes bem-vindo ou bendito seja aquele que vier no nome do Senhor. Quem veio no nome do Senhor para vos falar da parte de Deus hoje? Porque Deus agora está invisível. Próprio Jesus disse também no livro de João 6, versículo 40, vou dar um ensinamento para eles entenderem, vou lhes dar um ensinamento. No livro de João 6, versículo 40, Jesus disse que antes de acreditar em Jesus, você deve lhe discernir. Discernir significa descobrir onde é que a coisa ou a pessoa está escondida. Hoje, Jesus disse, jamais será visto. Onde é que você viu Jesus para acreditar nele? Porque no tempo de Jesus não tinha câmera. No tempo de Jesus não tinha câmera para tirar foto. Então, o Jesus não é aquele que você vê na televisão. Que aquele Jesus dos filmes, aquele de Nazaré, não é Jesus. É homossexual. Jesus não é homossexual, um demônio. Evangelista Benjamin. Dizer que não havia câmera, tudo bem. Mas agora dizer que aquele não é Jesus, dizer que não havia câmera, tudo bem, não havia câmera. Mas será que as pessoas não podem, por sua vez, pegar na Bíblia e poder, por sua vez, buscar aquelas histórias? E Jesus não pode se fazer uma confirmação presente naquelas ações, uma vez que eles querem apenas ilustrar a obra de Deus? Não, é impossível. Porque o livro de... o livro de Atos 9, versículo 15, diz que o próprio nome de Jesus, quem traz a humanidade, é um vaso, que ele envia um só, como enviou Paulo para levar o seu nome aos gentios. Hoje enviou Capo Filipe para levar o seu nome a toda a humanidade. Hoje, se alguém diz que ele tem Espírito Santo, fora da mensagem do profeta que Deus enviou na sua geração, que é o profeta Capo Filipe, ele tem uma ilusão ou ele na sua cabeça tem parafusos a menos. Não é possível. Se ele vivesse no tempo... parafuso a menos? Sim, tem parafuso a menos. Ele tem uma deturpação do sistema cognitivo. Para já, e não tem Deus. Nem tem espiritualidade, nem tem inteligência. Porque mesmo usando a lógica, se ele vivesse no tempo de Paulo, é que Paulo é o único que levava o nome de Jesus Cristo naquele tempo. Ele, para receber o Espírito Santo, ele tinha que ler o livro de Mateus, Marcos, Lucas, João, ou tinha que ouvir Paulo pregando. Porque eles não sabem o que eles dizem. Eles, por exemplo, os judeus se apegam, por exemplo, a Moisés, aquele que deu as bases que lhes serviram para fundar o judaísmo. E quando Jesus apareceu, esse é Moisés, esse é Moisés. Hoje também esses religiosos bandidos, esses religiosos loucos, são loucos, são malucos, não batem bem. Esses religiosos loucos, eles também usam o quê?
eles usam Jesus de Nazaré, que deu as bases ou fundamento daquilo que lhe serviu para baterem o seu cristianismo, que é a religião deles. Mas como assim? Mas eles usam Jesus? Usam Jesus como? Eles usam as bases, as escrituras, que Jesus disse, Jesus nasceu por diante, tudo está consumado, tudo já está acabado. Okay. Eles pegam aquilo para se apegar e não tem mais nada. Portanto, na Bíblia deles, tem lá livro que se adicionaram depois de Jesus. Okay. Tem lá livro de Romano, mas não foi Jesus quem escreveu. Okay. Tem lá livro de Hebreus, que eles falam, não, Deus nos fala através do Filho. O próprio livro de Hebreus, quem escreveu é Paulo. Mas Paulo não é Jesus de Nazaré. É alguém que veio depois de Jesus de Nazaré. Os filhos do diabo, no tempo de Paulo, usavam as escrituras de Jesus de Nazaré para lhes falar que tudo já está consumado. Jesus já nos salvou. Será que o sacrifício de Jesus não foi suficiente na cruz? Você, Paulo, vai pregar mais o quê? É o mesmo demônio que se repete. Hoje, para alguém ter o Espírito Santo, é obrigatoriamente, repito, é uma obrigação estar na mensagem aqui do profeta Cacu. Mas como é possível, evangelista Benjamin, mas como é possível alguém somente tem que acreditar no profeta Cacu Filipe para receber o Espírito Santo, uma vez que por sua vez, né, ninguém vai ao Pai, não é sem passar por Jesus. Tá bem, isso aqui foi Jesus quem disse. E Jesus disse isso no livro de João 14, versículo 6. Ele disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Uhum. Ninguém vem, na versão verdadeira da Bíblia, na tradução verdadeira, não está escrito ninguém vai. Oh, porque o próprio, vai, sim, porque o próprio Pai estava nele. Porque okay. Jesus é o próprio Pai. Ele disse, ninguém vem ao Pai sem passar por mim. Porque o próprio Pai é o Espírito que estava em Jesus. Enfim, então, para ter o Pai, você primeiro tinha que se dirigir no profeta Jesus de Nazaré, que levava a palavra de Deus naquele tempo, que era o enviado de Deus naquele tempo. Mas devem saber de uma coisa. A Bíblia hoje é um livro de história. Tudo que está na Bíblia não pode se conjugar no presente do indicativo. A Bíblia é um livro de história? Sim. Não pode se conjugar no presente do indicativo. É para explicar, ninguém vai ao Pai. Ninguém vem ao Pai. É para lhes fazer entender. Quando Jesus dizia aquilo, era no presente. Mas quando, ao passar do tempo, aquilo tornou-se um passado. Você vê? Jesus disse, ninguém vem ao Pai. Jesus não diz hoje. Não está dizendo isso hoje. Disse quando estava na forma humana, quando ele era pessoa. E o próprio Jesus disse, no livro de João 9, versículo 5, enquanto eu estou aqui no mundo, eu, Jesus, sou a luz do mundo. As pessoas que estão lá em casa devem compreender que enquanto é uma conjunção circunstancial de tempo, ou é uma conjunção temporária. Tá lá, enquanto significa no momento em que eu estou aqui no mundo, eu sou a luz do mundo. Quer dizer, depois de eu deixar o mundo, outra pessoa vai ser a luz do mundo. Depois daquela pessoa deixar o mundo, também outra pessoa vai ser a luz do mundo. Você vê? Por isso, no livro de Atos 13, versículo 47, Paulo foi considerado como a luz do mundo no seu tempo, depois de Jesus. Hoje, a luz do mundo é Cacu Filipe. Porque Cacu Filipe vem com a mensagem para clarear a humanidade. A luz do mundo não é Deus. A luz do mundo é o profeta. Sempre tem sido profeta. Mas Deus usa aquele profeta, lhe dá o Espírito Santo e lhe dá todo tipo de pacote completo, eu posso dizer, e ele vai pregar. E quando ele pregar, aquela palavra que ele pregar vai transmitir um espírito, que é o Espírito Santo. Mas primeiro deve receber aquela palavra. Se você rejeitar aquela palavra, você não pode ter o Espírito Santo. Senão os Espíritos Santos dessas igrejas não são Espírito Santo. São o Espírito de Píton, tio de Caim. São o Espírito de Víbora, pai de Caim. Simplesmente, são demônios. São pais de Caim. Sim. A Víbora é o pai de Caim, pela revelação. E Píton é o tio de Caim. O profeta Cafim revelou isso por quê? Porque de acordo com o livro de Mateus 23, 33, eles são simplesmente uma raça de víbora, eles são serpentes. Tal vez a serpente que rasteja lá na mata, é o pai dele, osso por osso,
carne por carne dos católicos, protestantes, evangélicos e todos. Isso é sério. Por isso ele rejeita um profeta, porque a raça de víbora nunca aceitaram profeta. Jesus lhe chamou de raça de víbora, por quê? Porque lhe rejeitaram. Okay. Esses aqui sempre fizeram isso. Isso é sério. São raça de víbora, são demônios. Caros telespectadores, mais uma vez vocês podem ligar a partir do número 957-3514-69, repito, 957-3514-69. Podem fazer as vossas perguntas para os nossos convidados. E o tema desta noite é: será que alguém pode ter o Espírito Santo fora da mensagem do profeta Caco Felipe? Dizer ainda mais a ti, caro telespectador, ajuda-nos hoje a atingir 1000 partilhas. É o desafio que o programa A Voz dos Sem Voz, nesta noite, lança a ti, caro telespectador. Repito, nós pretendemos atingir hoje 1000 partilhas, mas nós contamos contigo do outro lado, porque você é muito importante para o nosso programa A Voz dos Sem Voz. Pastor Jorge Neto, Jesus não é o único mediador entre Deus e a humanidade. De onde é que o profeta Caco Felipe entra neste negócio? Ok. Boa pergunta. Jesus Cristo não é o único mediador hoje. E Jesus Cristo não é o mediador hoje. O mediador hoje entre Deus e os homens é o profeta Caco Felipe. Okay. Jesus Cristo, ou Jesus de Nazaré, era o mediador entre Deus e os homens na sua geração. E ele mesmo disse, João capítulo 9, versículo 5, enquanto eu estou no mundo, eu sou a luz do mundo. Enquanto, quer dizer, neste preciso momento, okay, eu sou. Mesmo ele disse, João 5:35, João era a luz do seu tempo. Okay. E vocês regozijaram-se por um tempo na sua luz. Okay. Enquanto eu estou no mundo, eu sou a luz do mundo. Quer dizer, Jesus de Nazaré era a luz para um certo tempo. Okay. Para Pedro, João e todos aqueles que viveram em sua geração. Mesmo quando Paulo veio como o único mediador entre Deus e os homens no tempo em que ele viveu. E ele está escrito em Atos capítulo 13, 48, que ele foi posto sobre a terra, estabelecido por Deus, como luz e salvação dos gentios até as extremidades da terra. Quer dizer, após João Batista veio Jesus de Nazaré, após Jesus de Nazaré veio Paulo, e assim até hoje com o profeta Caco Felipe. Quer dizer, para a nossa geração, a luz não é João Batista, a luz não é Jesus de Nazaré, a luz não é Paulo. No dia 24 de abril de 1991, em 1993, o próprio Deus aparece ao profeta Caco Felipe, e o profeta Caco Felipe vem como a luz que ilumina a humanidade para o tempo em que nós estamos a ver. Quer dizer, para a nossa geração, o mediador é Caco Felipe. Quem é o mediador? Qual é o papel de um mediador? O mediador, ele faz a mediação entre duas coisas, uma deste lado e outra deste lado. Ele está no meio para fazer a mediação entre aqueles dois elementos. E quando se trata de alguém que está a fazer a mediação entre Deus e os homens, não tem que ser mais o próprio Deus a fazer essa mediação, mas tem que ser alguém enviado pelo próprio Deus para fazer essa mediação, assim conforme Jesus foi em seu tempo, Paulo foi em seu tempo, João Batista foi em seu tempo. Então, para o tempo em que estamos a viver, o profeta Caco Felipe foi estabelecido por Deus no dia 24 de abril de 93 para ser o mediador entre Deus e os homens na nossa geração. Então, para que alguém esteja na vontade de Deus, é necessário com que ele reconheça o profeta Caco Felipe como enviado de Deus. E eu posso ler, gostaria de ler, 2 Crônicas, capítulo 24, versículo 18 a 19. Diz assim: e abandonaram a casa do Senhor, o Deus dos seus pais, e serviram às azeras e aos ídolos, e a ira veio sobre Judá, Jerusalém, por esta sua transgressão. E ele enviou profetas entre eles, para trazê-los novamente ao Senhor. Quer dizer, em cada geração, Deus envia um profeta para trazer os homens do seu tempo de volta ao Senhor. Por essa razão que, após a partida de Moisés, Deus chamou Josué. E a Bíblia diz, Oséias 12, 14, que por um profeta, Jeová tirou Israel do Egito,
e por um profeta Deus tirou Israel, e por um profeta Israel foi guardado. Então hoje o mediador é o profeta Cacu Filipe, o único que está a fazer a intermediação, a mediação entre Deus e os homens na nossa geração. Por esta razão que todos aqueles que rejeitam o profeta Cacu Filipe são servidores de Satanás. Mas pastor Jorge Neto, no tempo em que nós vivemos, né, existem também muitos profetas. Como é que somente o profeta Cacu Filipe, que é o mediador, somente o profeta Cacu Filipe que faz com que as pessoas hoje possam receber o Espírito Santo, uma vez que vivemos num tempo em que existem muitos profetas na Terra? Porque Deus não é Deus de desordem, meus companheiros de Terra. Deus define-se no presente do indicativo, no singular. Deus é a palavra. A Bíblia mostra claramente que o homem é a imagem e semelhança de Deus. E o homem não tem duas bocas, três, quatro, mas simplesmente uma. E o próprio Deus também tem uma boca, aquele que ele usa para transmitir a sua palavra. E essa boca é única sobre a terra. Por essa razão que os profetas da Bíblia não vieram todos ao mesmo tempo. Ao ponto que quando Moisés morreu, Deus levantou Josué. Quando Elias foi arrebatado, Deus lhe conduziu o povo através de Eliseu. Quando João Batista, mesmo João Batista disse, importa-se que ele cresça e que eu diminua. Quer dizer, João Batista e Jesus de Nazaré não atuaram os dois ao mesmo tempo. Por essa razão que João Batista disse, importa-se que ele cresça e que eu diminua. Então, hoje sobre a terra, há muitos que alegam ser profetas. Certo. Muitos alegam ser profetas. E mesmo está escrito, Mateus 24, 24, que surgirão falsos profetas com prodígios e milagres e que, se for possível, enganariam todos os escolhidos. E não é possível. Por essa razão que, para o tempo em que nós estamos a viver, existem profetas na América, na Ásia, na Europa e aqui em África. Mas Cacu Filipe é o único verdadeiro profeta. A única boca autorizada por Deus para falar para a nossa geração. No tempo de Moisés, havia outros profetas que desafiaram Moisés. No tempo de Jesus de Nazaré, muitos alegavam ser homens de Deus, mas Jesus de Nazaré era o único enviado. Hoje, muitos, Simão Lutumba alegou ser um enviado de Deus. E Valdemiro Santiago alega, ele já morreu, mas era um servidor do diabo. Valdemiro Santiago alega ser um servidor de Deus. Benirim, Tibi Joshua, Evaldo Frank, Eliseu Agostinho, muitos homens, pastores, apóstolos e outros sobre a terra, alegam-se ser enviados por Deus. Mas o único enviado por Deus para o nosso tempo é o profeta Cacu Filipe. Todos aqueles que rejeitam o profeta Cacu Filipe são servidores do diabo Satanás. Há sempre um profeta sobre a terra. A Bíblia diz: o homem não viverá somente do pão, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Não é das bocas de Deus, mas que sai da boca de Deus. Quem era a boca de Deus no tempo de Noé? Foi Noé. Quem era a boca de Deus no tempo de Isaías? Foi Isaías. Quem era a boca de Deus no tempo de Jeremias? Foi Jeremias. Quem é a boca de Deus hoje? É Cacu Filipe. Muito obrigado, evangelista Benjamin Bento. E hoje, no tempo em que nós vivemos, existem escolas pastorais, existem os seminários, existem os institutos teológicos, inclusive, né, nós vemos os frutos das escolas pastorais, mulheres pregando, mulheres pregadores, mulheres pastores, até Tomi Osborne, inclusive, também disse que as mulheres poderiam batizar, será que? A partir das escolas pastorais e aquilo que as mulheres hoje são dentro das igrejas, inclusive aquilo que os pastores são dentro da sociedade, porque muito delas são modelos, né? Ensinam as outras pessoas como viver, como se proceder no meio das pessoas, como conviver, e muitas delas são espelho. Será que não são as escolas pastorais que Deus recomenda como meio de receber o Espírito Santo, uma vez que nós vemos pessoas que passaram nesse lugar e até são admiráveis na sociedade, são conselheiros, se calhar, de pessoas que ocupam um grande cargo na nossa sociedade? Não, não é por um meio de uma escola pastoral que pode-se receber o Espírito Santo, muito menos conhecer Deus, porque de Gênesis, traquinando até Apocalipse, ou se você observar de Gênesis até o Apocalipse, te seria curioso notar que não tem nenhum homem de Deus, não há nenhum servo de Deus que foi fazer uma escola pastoral para servir a Deus. Vai dizer que não são de Deus, é isso? Não, não. Mas todos, como é possível?
Noé fez uma escola pastoral? É claro que não. Daniel fez uma escola pastoral? Só não está escrito, mas Sofonias... feito, não, não, se não está escrito é porque não fez. Okay. Porque se ele fizesse, escreveriam. Mas Paulo não passou na escola pastoral? Nem. Paulo não aprendeu com Gamaliel o que ele escreveu? Não. Paulo não aprendeu com Gamaliel o que ele pregou. E Moisés? Quando Paulo estava como discípulo de Gamaliel, Paulo não aprendeu a palavra de Deus, ele aprendia a lei de Moisés. E na altura, Paulo não era um cristão, Paulo era um fariseu, era o inimigo de Deus. E o próprio Gamaliel foi considerado como um dos maiores doutores da lei, que era um fariseu naquele tempo. Mas Paulo, quando se encontra com Jesus no livro de Atos 9, no caminho para Damasco, ele, quando encontrou aquela revelação, aquela luz que lhe fez cair, ele perguntou: quem és tu, Senhor? Então, aquela luz respondeu: eu sou Jesus a quem você persegue. Agora vou te mandar, vai ser meu servo, assim por diante. Mas no livro de Gálatas 1, versículo 11 a 12, Paulo diz: o que eu prego, não aprendi nem no próprio Gamaliel, nem no homem algum, mas que eu prego vem da revelação de Deus, pela revelação do Senhor Jesus Cristo. O que Paulo pregava não era escritura. O que Paulo pregava não era um ensinamento de Gamaliel. Paulo pregava a revelação de Jesus. Paulo, ele tinha uma formação antes, mas ele não usou aquela formação satânica, aquela formação dos fariseus, para aplicar a palavra de Deus. Por quê? Paulo, ele próprio, conhecendo bem as escrituras, quando Deus lhe chamou, ele sabia muito bem que no livro de Mateus 16, a partir do versículo 11, Jesus disse a seus apóstolos: acautelai-vos da doutrina dos fariseus. É um fermento, é perigoso ouvir e ler a doutrina dos fariseus. Mas a doutrina dos fariseus estava fundada sobre os ensinamentos dos profetas verdadeiros. Hoje, também, se alguém pega o livro de Moisés, livro de Daniel, para fundar uma religião, é perigoso. Eles fazem como? Os profetas de Deus não fizeram uma escola pastoral. Escreveram seus livros e ficaram. Mas eles pegam aqueles livros, vão estudar para se tornarem pastores. Vão estudar para se tornarem profetas. Isso aqui, será que é a mesma prática dos profetas da Bíblia? Não. Profeta da Bíblia, ele não estudou para se tornar profeta. Mas os profetas de hoje estudam a Bíblia para se tornar profeta. Porque talvez não tenham condições, não é isso? Não, não é porque não tinha condições. Paulo era rico. Moisés, naquele tempo, tinha muita gente que tinha dinheiro. Por exemplo, Jó. Jó não estudou. Mas a Bíblia diz que ele tinha tudo. Ele era muito rico. Então, não vai me dizer que ele não estudou por causa daquilo. Mesmo que a pessoa estudasse. Nota só uma coisa, Moisés estudou 40 anos a doutrina diabólica daquele faraó Akhenaton, Ramsés, aquele faraó do Egito. Ele foi formado no palácio para um dia se tornar também faraó, durante 40 anos. Mas Deus criou uma situação, Moisés matou alguém para fugir no deserto e Deus lhe prendeu lá no deserto, também lhe ensinou durante 40 anos a revelação, para pagar todo o conhecimento que ele recebeu do Egito. Moisés nunca pregou os ensinamentos dos egípcios. Quando Moisés disse que Deus criou o homem, se chamava Adão e Eva, ele não aprendeu isso com os egípcios. Aquilo era uma revelação. Então, um profeta de Deus, ele prega a revelação. Se hoje alguém não pregar a revelação, e ele alegar que lê a Bíblia e estuda a Bíblia, ele é simplesmente um demônio. Porque Deus não se busca por causa das escrituras ou através das escrituras. Quando Moisés morreu, ou quando Moisés saiu da cena, Josué entrou. Quando Josué entrou, lá ele também saiu da cena e deixou o total de 6 livros. Mas está escrito no livro de Juízes 2, versículo 10, que depois de tudo isso, depois de Moisés, depois de Josué, levantou-se uma geração, não uma geração golana, mas uma geração judia. Okay. Mas aquela geração não sabia sequer se Deus é quem. Mas como é possível alguém que lê Gênesis não vai saber se Deus é quem? Como é possível alguém que lê que Deus criou o homem, Deus criou a terra, mas ele está lendo, mas não conhece Deus?
é para provar que quem faz conhecer Deus no meio do povo é um profeta, não a escritura. Você vê? Mesmo quando Oséias dizia no livro de Oséias 4, versículo 6, que o meu povo perece por falta de conhecimento, ele não se referia no conhecimento das escrituras, mas é pelo conhecimento da revelação. Porque Oséias não viveu antes de Moisés. Moisés já deixou livros antes de Oséias. Mas na mesma Oséias disse que o povo não tinha conhecimento. Você vê? É porque mesmo lendo o livro de Moisés, no tempo de Oséias, o povo não tinha conhecimento. Porque o conhecimento de Deus é através de um profeta vivo. Isso aqui, vocês devem meter isso na vossa cabeça, meter isso no vosso coração, a fim de mudarem. Porque a via que você está a seguir não é a via boa. Deus não se estuda. A palavra de Deus também não se estuda. As escrituras tampouco não se estuda. Okay. Mas é Deus Ele próprio, pela sua bondade, pela sua soberania, que se revela a quem Ele quiser. Não importa aquela pessoa, se é desprezível, se é branco, se é negro, Ele se revela àquela pessoa. E você deve obedecer a Deus, à palavra de Deus, através daquele profeta. Okay. Porque aquele profeta é ele que vem com o Espírito Santo. Agora, se você se fazer de que não bates bem, não respeitas ninguém, não podes se humilhar diante de ninguém como teu pai diabo, você vai no inferno. Você vai dizer o diabo. Epa, alguém que rejeita a palavra de Deus é o diabo. Okay. Toda pessoa que vai contra a palavra de Deus naquele momento é o diabo. Até que ele vai deixar aquele espírito, logo o espírito do demônio sai dele, o espírito de Deus vai substituir, logo ele vai ser agente de Deus. Mas enquanto que ele vai pegar a Bíblia para estudar, enquanto que nenhum profeta da Bíblia estudou, ele está atropelando a palavra. Logo ele está agindo, tá agindo sendo um demônio. Você vê? Por isso Jesus não hesitou, não pensou duas vezes em falar no livro de João 8:44. Que os fariseus que liam o livro verdadeiro de Moisés eram filhos do diabo. Logo, o profeta Calvino diz também, esses pastores que estudam a Bíblia, que é livro verdadeiro, são filhos do diabo. É, pastor Jorge Neto, o que, é que o profeta Calvino fala a respeito do namoro? É, com relação ao namoro, o profeta Calvino diz que é uma prática satânica. O namoro é a prostituição legalizada, ou seja, o namoro é a prostituição legalizada através das religiões, através das igrejas. Foram as igrejas. São as igrejas que legalizam essas coisas. Exato. Você pode ouvir namoro cristão, namoro aquilo, assim por diante. Quer dizer, é a prostituição legalizada dentro das igrejas. E o mundo recebeu, por exemplo, o dia do São Valentim. O São Valentim foi um padre católico. Okay. E foi ele quem... Não é? Deu esse dia, o dia dos namorados, o dia do São Valentim e assim por diante. Okay. Quer dizer que segundo a mensagem, segundo a revelação de Deus para os nossos dias, todos aqueles que namoram são pessoas que estão a se prostituir. Okay. O namoro é uma prática satânica. Está não pode, de acordo com o profeta Gabu Filipe, um homem não pode namorar. Não, um filho e de Deus... só vão se conhecer? Vamos sim. Casar como? Sim, de acordo com a palavra de Deus, um filho de Deus noiva e casa. Segundo a mensagem do profeta Gago Filipe, um filho de Deus noiva e depois casa. Okay. É no noivado onde a pessoa vai preparar as condições, vai pedir a carta do pedido, não é? Vai pedir a carta do pedido e ele vai comprar as coisas que os pais da mulher lhe pediram e ele vai pagar o dote aos pais da mulher com quem ele deseja casar. Okay. Agora, o namoro é as pessoas se encontram em um determinado lugar, as pessoas têm relações sexuais antes do casamento. Segundo a mensagem do profeta Caco Filipe, um noivo não pode permanecer junto além das 19 horas. Oh. Segundo a mensagem do profeta Caco Filipe, um noivo não pode falar com a sua noiva acima de 21 horas. Pastor Jorge, por favor. Vocês ouviram isso? Não podem permanecer juntos além das 19 horas. Segundo a mensagem do profeta Caco Filipe, um homem que é noivo não pode falar com a sua mulher, com a sua noiva, além das 21, acima, após as 21 horas, ele não pode falar com a sua noiva. Não pode andar abraçado com a sua noiva. Pastor Jorge, nós compreendemos que até não pode namorar.
Sim. Mas agora, já é noiva, não pode falar com ela depois das 19 horas. Sim, segundo a palavra de Deus, segundo o mandamento de Deus, um noivo com a sua noiva não podem falar após as 21 horas. Mas não dizem que a mulher não tem direito sobre o seu próprio corpo? Não, só que esse é o direito sobre o seu próprio corpo, não é no namoro, não é no noivado. No noivado, os dois não têm o direito de se tocar, nem se abraçar, nem as pessoas permanecerem juntos além das 19 horas. Não pode. Então, temos visto muito pecado pela rua. Por essa razão que o namoro é uma prostituição legalizada. Ei, é assim. Prostituição o quê? Legalizada. Vocês ouviram aí, caros telespectadores? Prostituição legalizada. Não festejem mais o 14 de fevereiro. Vocês vão ter problema com o profeta Cacu Filipe. Vamos então passar de seguida para o evangelista Benjamin Bento. Evangelista Benjamin Bento, o que o profeta Cacu Filipe, né, fala a respeito do planeamento familiar? Sobre o planeamento familiar, o profeta Cacu Filipe já revelou aquilo no livro de Cacu 146, nos mandamentos atuais. E também aproveito aqueles que estão a ouvir para saberem que Deus, dia 12, vai falar a toda a humanidade, tem uma nova pregação, o profeta Cacu Filipe vai pregar uma nova pregação, vai dar uma nova pregação. Mas essa pregação é para toda a humanidade, mas especialmente para os fariseus modernos, que são os granamistas. Agora, quanto ao planeamento familiar, o profeta Cacu Filipe diz, o planeamento familiar é satânico. Porque em Deus, o planeamento familiar deve ser abstinência. Você deve se abster. Se você não quiser fazer um monte de filho, ao passo que a pessoa pega uma régua, põe assim a altura dos filhos e faz assim, então você deve se abster. Por isso o profeta diz, um homem casado, casou dote assim por diante, não pode se aproximar da sua mulher mais de 3 vezes numa semana. Nem sequer mais de uma vez numa noite. É um pecado. Mas, evangelista Benjamin, nós temos visto, por exemplo, que em África, famílias muito grandes. Você vê, uma pessoa pode ter mais de 5 filhos. E muitas vezes nós vemos que esses filhos não são cuidados devidamente. Os pais não têm condições financeiras necessárias para poder sustentar os filhos. Não, neste caso, é mal, por sua vez, o marido decidir fazer planeamento para sua mulher para dar um tempo a fim de que ele tenha condições. Hoje é mal. É mal por quê? Porque a primeira opção que vou dizer, que a Bíblia diz a obediência vale mais do que o sacrifício. A palavra de Deus, o mandamento de Deus não se discute, não se revoga, okay, não se negocia, okay, mas cumpre-se simplesmente. Okay. E alguém que for um filho de Deus, ele vai dizer simplesmente amém. Por mais que aquilo lhe doa, você acha que a tua dor é mais difícil do que a dor do mandamento que Jesus disse? Se alguém olhar numa mulher na intenção de cobiçá-la, já cometeu adultério. Você sabe, você consegue notar a gravidade desse pecado? Esse pecado é muito difícil de evitar. Você vê? Mas os filhos de Deus naquele tempo disseram amém. Você vê? Então, quando um profeta diz algo, e ele diz que algo está mal, você não pode procurar boas coisas por trás daquilo. Porque o profeta Cacu Filipe revelou no livro de Cacu 7 que o profeta vê o anzol, mas o homem, o povo, a humanidade vê a isca. A humanidade vê que planeamento familiar é boa coisa. O planeamento familiar é para evitar não fazer muitos filhos. Mas o profeta vê que aquilo é tão perigoso na espiritualidade, tanto também na carnalidade. Mas qual é o perigo? O perigo é que essas mulheres que metem planeamento, que metem chip, muitas já não concebem mais, outras são estériles. Agora está indo no quimbandeiro porque eu não faço mais filho, quero fazer filho. Porque se meter muito chip, outros fazem abortos, de tanto abortar, a matriz já não produz mais nada. O útero já está apodrecido. E quando o profeta vem te dizer, mesmo no lado carnal, faz mal. Mesmo quando o profeta diz que roubar é pecado, você deve dizer amém. Porque ele está te dizendo isso também,
no lado carnal e espiritual. Porque se te apanharem a roupa, vão te bater mal, vai te doer. Vão te bater, além de ser pecado. Então, tudo quanto Deus nos diz para a gente não fazer, é primeiro para o nosso bem carnal e também para o nosso bem espiritual. Deus, querendo, profeta, que algum Felipe não faz enganamento. Não pode se fazer planeamento familiar aplicando pílulas. É um pecado. Mas é abstinência. Você deve se abster de relações sexuais. Por quê? Porque hoje... Mas é possível? Isso é possível? É possível. Os discípulos do profeta Cacu Filipe venceram os pecados. Hoje, um discípulo de Cacu Filipe pode ficar 6 meses sem tomar prazer em pensamentos impuros relacionados a sexo. Mas o mundo considera isso aqui anormal. As pessoas lá veem que isso é algo anormal. Mas como isso é possível? É possível por quê? Porque quando você estiver o profeta, e o profeta vier com o Espírito Santo, pela graça do Espírito Santo, que é o anjo de 24 de abril de 1993, você consegue vencer o pecado. Não é só pela tua força, porque eles também lá nas igrejas evangélicas se esforçam para não se masturbarem, mas não conseguem. Okay. A Bíblia está ali olhar, ele está se masturbando. A Bíblia está ali olhar, qual é a ideia? Está se masturbando. O próprio pastor é grande masturbador. Não, não faz isso. Ah, não. Você pode, evangelista, desculpa. Você pode falar do fiel, atenção, mas do pastor. Não, não faz isso, evangelista. Pode continuar. Sim, os pastores são masturbadores. Sabe por que eu estou a dizer isso? Porque hoje os pastores evangélicos dizem que a masturbação é normal, de acordo com a ciência, é para aliviar as dores das medulas espinhal. Não vai ter dor nas costas, na coluna. Você deve trabalhar. Ah, pastor que dá técnica, não usa sabonete, usa óleo de palma, usa shampoo. É verdade, usa shampoo. Pregam isso nas igrejas. Pastor hoje prega uma heresia, pastor hoje prega palavras que... Epa, no púlpito a pessoa não pode pronunciar aquilo. Não tem pudor. Eles não têm pudor. Por isso você vê que hoje as mulheres tornaram-se brinquedo de sexo. Tornaram-se o que o profeta Cacu fez. Mas o que é um brinquedo de sexo? Brinquedo de sexo, de acordo com Cacu 152, são as bonecas sexuais. Mas qual é? O que é a boneca sexual? A boneca sexual é aquela mulher que vai pegar pílula, que vai meter todo tipo de método contraceptivo, que é para não conceder, que é para não fazer filho. É, assim é uma boneca sexual. Esse tipo de pessoa é boneca sexual, porque foi concebida somente para fazer sexo e não para reproduzir. Okay. Porque essa forja de reprodução, qual é o trabalho dele? É sexo. É sexo, é uma atriz de pornografia em casa. Mas ele já casou, não tem o direito de fazer essas coisas. Mas quem te disse se você é um filho de Deus, você casou, é aquilo que dá o direito de você pegar as práticas da pornografia e colocar no teu quarto. Então, quem te disse que você, Deus te mandou na terra para você vir se divertir? A Bíblia diz, ide no mundo, multiplicai-vos. Não está escrito que diverti-vos. Okay. O sexo não é para divertimento, é para reprodução. Okay. Mas muitos pastores fazem isso nas mamãe pastores. Usa a mamãe pastor como boneca sexual e vira dessa posição, e vira naquela posição. Okay, depois amanhã, aleluia, Deus nos amou. Okay. Ele é um demônio. Ei. Como é que os filhos de Deus vão conseguir ter o Espírito Santo? Okay. Vocês, os filhos de Deus que estão lá, por favor, se estão lá mesmo por causa da salvação, saiam. Okay. Não ficam lá. A palavra de Deus que dá o Espírito Santo está na mensagem do profeta Cacu Filipe. Então, passando agora as últimas palavras para o pastor Jorge Neto, né, de acordo com o nosso tema, vocês puderam demonstrar que não é possível alguém ter o Espírito Santo fora da mensagem do profeta Cacu Filipe. Mas a questão agora, nas últimas vossas palavras, qual é a mensagem que vocês gostariam de deixar para os nossos telespectadores? Sim, sim. Pastor Jorge Neto. Sim, eu convido. Em um minuto. Sim, sim. Convido a todos os companheiros, a todos os ouvintes, aqueles que estão a nos acompanhar, a entrarem em contato com o livro do profeta Cacu Filipe. Leiam vós mesmo e tirem as vossas próprias conclusões daquilo que o profeta Cacu Filipe está a transmitir. Porque não tem como receber o seu Espírito Santo se não acreditares no profeta Cacu Filipe, que é o profeta da geração. Nós mostramos aqui que o Espírito Santo vem através da recepção da palavra pregada pelo profeta da tua geração. Então, para compreenderes, para que Deus te faça a graça de compreenderes aquilo que Ele está a fazer hoje através do seu profeta, é necessário com que você não se feche em teu quarto. Não é necessário, não é que você tem que rejeitar o que o profeta Cacu Filipe diz. Não.
venha até a nós. Procure nas redes sociais. Vai no Play Store, baixa o livro do profeta Caco Filipe, leia, tira as tuas próprias conclusões, medite, ore a Deus para que te ilumine daquilo que o profeta Caco Filipe tem pregado. Porque não se compreende a Deus, não se compreende a um profeta com base em inteligência ou em raciocínios humanos. Mas é a graça de Deus que deverá repousar sobre você, a fim de compreenderes o que o profeta do teu tempo diz. Muitos negaram Jesus, muitos negaram Isaías, hoje muitos negam o profeta Caco Filipe. Mas nós recomendamos a graça de Deus sobre você, a fim de compreenderes o que o profeta da tua geração diz. Ok. Evangelista Benjamin, as últimas palavras e dizer, o livro do profeta Caco Filipe é comercializado, vendem em alguma livraria, é isso? Não, o livro do profeta Caco Filipe é inteiramente gratuito. Hoje, nós distribuímos o livro do profeta Caco Filipe para qualquer pessoa que quiser, em qualquer canto do mundo. É só ligar para nós. Pode ligar pelo meu número, 949-210-845. 949-210-845. Então, para terminar, eu vou dizer assim, as palavras que você ouviu, claro, são palavras chocantes, mas eu vou te dizer que aquilo não foi no âmbito de te escandalizar, mas é no âmbito de te ajudar a fim que as escamas caiam dos teus olhos para você enxergar melhor. Quando alguém estiver no estado de coma, essa pessoa é encaminhada numa sala de emergência, mas lá não é com carinho, com voz doce, que a pessoa é reanimada, mas usa-se eletrochoques para chocar o seu coração, os seus membros, as suas células, que é para a pessoa retornar à vida. Mas se essa pessoa não recuperar a vida, logo essa pessoa, o seu lugar é lá na morgue, depois lhe meter no caixão. A palavra de Deus é a mesma coisa. Um profeta não vem te dizer sempre aquilo que você quer ouvir. É claro que você gosta da tua religião, mas deve saber que essas palavras que estão te doer é a verdade. Porque a humanidade hoje está num coma espiritual. E a mensagem de Deus que Caco Filipe prega vem como um para-choque ou eletrochoque para chocar a tua alma, que é para você voltar a juntamento à palavra pregada pelo profeta Caco Filipe. Então deve saber, se você é um filho de Deus, nós não pregamos para coagir pessoas. Você é livre de acreditar ou de rejeitar. Mas eu tenho a obrigação de dizer essa verdade. Se você for um filho de Deus, tiver uma semente de Deus, você vai acreditar. Porque a palavra de Deus e o Filho de Deus é como o ímã e o ferro. Sempre que há contato, deve-se produzir uma magnetização. Obrigado. Qualquer um pode baixar o livro do profeta Caco Filipe no Play Store. É só pesquisar profeta Caco Filipe Oficial. Muito obrigado. Evangelista Benjamin Bento, pastor Jorge Neto, muito obrigado. Muito obrigado a si, caro telespectador, pela sua audiência. Este é o programa dos 100 Voz. Nós então entraremos este é o programa A Voz dos 100 Voz. Obrigado pela retificação e na produção. Nós entraremos por um intervalo de uma semana e voltaremos em breve. Mas novamente realçar que vocês podem, por sua vez, continuar a partilhar, não é? Este que foi então o nosso programa hoje com o tema: será que alguém pode ter o Espírito Santo fora da mensagem do profeta Caco Filipe? Muito obrigado pela sua permanência. Eu sou o apresentador Adriano Batista e até a próxima live. Até já.